Aí ele se quebrou em voo. Esse motor aqui eu acho que tá lenhado. Por isso que eu tô levando lenha, por causa desse motor aqui, ó. Ele fazia um voo simples, sem punch nem nada. E a hélice simplesmente quebra. Estou usando aqui a hélice restartada 5048. Os motores são o Duashin 2150 kV.